Olá, galera, tudo bem? Olha eu aqui de novo. E hoje, gente, eu vou levar vocês para viajar comigo em um estado diferente. Nós temos New Hampshire, que é um estado vizinho aqui, muito montanhoso e com uma grande área para esquiar, para snowboard. Tem muitas montanhas, uns rios maravilhosos, com chalés lindos. Tem muita gente que mora aqui nos Estados Unidos e mora aqui nessa área que nem conhece essa área onde eu vou mostrar para vocês. Então essa vai ser uma grande oportunidade para quem ainda não conhece um pouquinho de New Hampshire. E junto comigo, vamos viajar comigo, galera, e vocês vão ver que lugar, que espetáculo. Então, galera, para quem não é inscrito no canal, se inscreva. Para quem ainda não acionou o sininho, acione o sininho para quando vocês receberem vídeos como esse, vocês serem notificados. Deixe seu like, deixe seu comentário. Me diz o que vocês acharam desse vídeo que eu vou estar fazendo para vocês. Me dê opinião, é muito importante para mim. E, galera, me sigam no Instagram. Instagram tem... Ó, o que eu conto aqui, eu conto ainda mais lá também, galera. Então, lá eu dou passo a passo, dia a dia. É muito legal, tem muito conteúdo show lá no Instagram. Então, galera, vem comigo, vamos conhecer um pouquinho de New Hampshire e tudo de legal e maravilhoso que tem naquele estado. Bora lá? Estamos na estrada, certo, gringo? Certa. Vamos esquiar, vamos snowboard. Let's go. E vamos mostrar New Hampshire pra galera aqui. So, já estamos no carro. São, how long is 3 hours, 16 minutes? 3 hours. São 3 horas e 16 minutos. A gente acabou de sair de casa, ou seja, daqui de casa até onde a gente vai são 3 horas e 16 minutos dirigindo. Fácil, fácil, galera. Então, vou ver o que eu pego da estrada aí pra vocês. Fica com a gente. Uma pequena parada, ainda falta 2 horas e a gente parou aqui no Longhorn pra gente fazer um almocinho, né, honey? Vamos ter um lanche? Lanche. Vamos ter um lanche agora. Comer que tá com uma fominha, né, pessoal? Vamos lá? Galera, olha, aqui dentro desse restaurante, que show! É... Olha aquele cabeção ali, ó. Na parede, muito legal. Muito show. Olha o que chegou na mesa aqui pra nós. Um pãozinho. Manteiguinha. Galera, aqui perto do banheiro tem essas... Olha que legal, do banheiro desse lugar que a gente tá almoçando. Olha de quando que é essa foto. De 1881. E a bichona tá com uma espingardona ali na mão. Eu acho que nessa época era perigoso, hein? Olha que legal isso aqui. Olha o cintão dos cowboys. Muito show esse restaurante. Olha que show isso, gente. Muito legal. Olha isso. Gente, chegou nossa comida. O meu é um camarão com um brócolis e arroz embaixo. Baby, what's yours? O que, que é o seu? Steak. É steak, no caso é beef, né? É, ah, não sei, de carne de vaca. E what is this, baby?
sweet potato. Ah, isso é batata doce com... Is that sugar? Sugar and cinnamon. Com açúcar e cinnamon, dentro. Então, vamos lá, gente? I think cinnamon's right. Huh? Cinnamon, it is a canela. Canela, yeah. Então, é batata com açúcar e canela. E aquilo lá é tipo um bife, né? Pedaço de vaca, de boi. Isso aqui é o meu camarão. Então, servidos, gente? Bon appetit! Essa cidade aqui, ela é uma cidade que vive 100% do turismo, tá? É uma cidade que fica em New Hampshire, ela chama North Conway. Todo mundo que vem aqui é mais para esquiar, para snowboard. Na época do verão também tem o Saco River, né? Que é um rio muito largo que você desce ele rio abaixo, que é muito legal. E essa cidade aqui vive 100% do turismo. Galera de todos os outros estados que vem pra cá. Uma cidadezinha bem rural, bem antiga. Vocês vão conhecer junto comigo. A gente veio no supermercado fazer uma comprinha pra levar lá pra casa. A gente vai sair pra jantar, tomar café, almoçar. Mas levar umas coisinhas só em casa, a gente acorda no meio da noite. Olha esse aqui, gente, que eu acabei de... Lagostas. Oi. Oi, meninas. Vocês querem ir pra casa pra mim cozinhar vocês numa panelona lá em casa? O que vocês acham? Prontinhas pra irem, pra serem compradas e degustadas, mas não vai ser hoje, não por mim. Então é isso aí, estamos no mercado, vamos fazer uma comprinha pra gente poder passar esses... 3 dias. Apesar que a gente vai sair mais do que comer em casa, mas vamos levar só umas besteirinhas. Nós terminamos de fazer a compra, mas aí o Ross esqueceu de comprar a madeira pra gente fazer né, pro fireplace. Essa lareira aqui nossa, ela é de madeira. Ela não é de elétrica igual a nossa. Aí ele esqueceu de comprar madeira, ele foi lá comprar. Olha, gente, que legal essa montanha. Bem... Aí onde que eu deixei o carro lá? Bem assim do lado do supermercado, né? Olha que legal. Muito legal isso. Aí ele foi pegar também aquele hand warm. É aqueles carvão que você coloca na mão e nos pés pra você esquiar. Que ele também esqueceu. E eu vou lá no carro colocar a compra. Galera, então assim, ó, como a gente só vai comer aqui algumas alimentação, mas a gente vai tomar café, provavelmente jantar fora. Então a gente comprou só umas coisas pra gente, em caso a gente queira comer aqui, a gente tem. Então a gente pegou água, né, pegamos ovos, pegamos frutas, tá um pouco escuro aqui, porque só tem luz lá. E ali não tem nenhuma luz aqui em cima da gente. Maybe we turn that lights on, baby. That one. Sure. To be more bright here. But anyway. Comprei duas pipocas doce. Porque eu amo pipoca. Aí eu comprei um Starbucks coffee. Pra gente fazer amanhã na cafeteira. O meu pão que eu não posso ficar sem. O meu leitinho que eu não posso ficar sem. Comprei um suco de laranja pro meu marido. O bagel dele. Compramos uns snacks, tipo assim, salmão. Compramos um salaminho com queijinho. Compramos prosciutto. Compramos pickles, né? E didn't work. It's fine, baby. It's fine. E a gente comprou... Aí eu comprei, né, a minha geleinha, que eu gosto de comer com pão. Comprei o cream cheese pro meu marido. Isso aqui vai com a Oh, será que eu quebrei? Ah, não. Esse aqui vai com a macarronada. Comprei um parmesan cheese. Um sal e garlic all junto. E eu comprei pra mim, bebê, gente, eu comprei a margarita, que ela já é pronta. E comprei uma sangria. E o meu marido comprou uma IPA pra ele. Então, ó, pra esses 3 dias que a gente vai ficar aqui, a gente só comprou essas pequenas coisinhas aqui. Só umas guloseimas, em caso a gente queira comer alguma coisa aqui. Tá bom?
Agora a gente vai sair pra jantar. Mas olha, uma gracinha essa cozinha, tem tudo. Vou só guardar e vamos sair pra jantar. Babe, what do you got? Chicken Florentine. Chicken Florentine. O meu é o Rio Picara, que é o cara, aquele viado, né? Acabamos de chegar do jantar. E agora eu já tentei fechar um pouco ali pra ficar um pouquinho mais escurinho, né? Pro pessoal lá da rua não ver a gente. Vou fechar hoje. O gringo já vai fazer um foguinho pra gente, pra dar uma esquentadinha aqui. Essa é a lareira. Na hora que estiver prontinho, acesinho, eu mostro pra vocês. Nossa, o foguinho já à tona aqui. O maridão caprichou. Nossa, já tô sentindo quentinho já. Ai, que delícia. A casa vai ficar quentinha, quentinha. E o negócio tá à tona, hein, galera? Olha isso. É, agora é só ligar a televisão ali, sentar aqui no sofazinho e curtir o calorzinho da casa, hein? Bom dia, pessoal. Sábado. Olha isso, que lindo. Acabamos de acordar. Tá caindo uns flocozinhos de neve. Ó, vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês que tá caindo uns flocozinhos de neve. Já já a gente vai tomar um café agora e já já nós vamos esquiar. Tá um pouquinho escorregadio aqui. Mas aqui dentro tá super quentinho. Bom dia, gringo. Ready to ski? To snowboard? Yeah? Tô quase pronta, então. Tô fazendo um cafezinho. Comprei um Starbucks ontem. Tô fazendo um café. Vamos ver aqui. O bichinho já tá coando. E agora eu vou torrar uns pão. E eu acho que eu vou fritar uns ovos. Vamos tomar um cafezinho, galera? Cafezinho já servido. Meu cafezinho do Starbucks. Eu quis ovos com pão e cream cheese, porque eu esqueci de comprar manteiga, mas eu também tenho uma geleia. E o gringo tem ovos e bagel. Bom apetite, gente. Vamos tomar um cafezinho. Já chegamos aqui no Wildcat Mountain. Olha isso, que loucura, gente. Já já estamos lá em cima. Hoje, galera, vocês quase não estão conseguindo ver as montanhas por causa da temperatura e porque tá bem fechado o tempo, então as nuvens estão cobrindo todas as montanhas. Mas amanhã a gente vai vir aqui e vai estar sol, então amanhã vocês vão conseguir ver tudo, tá? Ali já tá o gringo pegando as coisas dele. E assim vamos. Pessoal, hoje o dia foi super proveitoso lá nas montanhas e eu e o gringo já chegamos, já descansamos. Eu dormi mais ou menos uma hora
e a gente já se arrumou. E agora a gente vai sair para jantar num restaurantezinho local. Amanhã a gente vai sair para jantar num restaurante super legal. A gente só conseguiu reserva para amanhã. Então hoje a gente vai em um outro restaurante que eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? Um beijão e fica comigo, tá legal? Galera, nós acabamos de chegar no restaurante irlandês. Nós temos que esperar 45 minutos. Mas enquanto a gente espera, eu quero dar uma passadinha em umas coisas super interessantes que tem aqui dentro. Quero mostrar pra vocês umas antiguidades. E me acompanha pra vocês verem o que é. Olha que legal isso aqui, gente. Como que era antigamente os correios. Os correios, né? Tipo assim, olha, se vocês olharem isso aqui, aí tem as caixinhas, assim, com os númerozinhos das pessoas, e ali tem uma atendente. Olá, senhora! Vim buscar a minha cartinha no número 24. O que que temos aqui no número 24? Olha que legal! Nossa, achei isso aqui é muito show, gente, ó. É um US Post Office. Ou seja, era um correio, assim que era antigamente. Que legal. Vamos ver o que, que temos aqui. Mais um esqui super antigo. Muito show. Não sei exatamente o que tem. Já sentadinhos. Caracas, o negócio aqui é busy, gente. Vamos ver o que que eu e o gringo vamos escolher. Gente, eu acho que eu vou escolher comer um fígado de veado hoje com cebola. Vamos ver. Eu pedi uma sangria e o Ross pediu... What's the name of your beer? Oh, the Guinness? Guinness? Guinness. How you call it? Guinness. Guinness. Servidos? Galera, a gente pediu esse prato aqui. Ele é irlandês mesmo, só pra gente experimentar. Daqui a pouco vem a nossa comida. Galera do céu, olha isso. Esse pedaço de carne do Ross. Curiosidade, sai. Batata, isso aqui parece um repolho. Ah, isso é um repolho cozido. E é repolho, cabbage. No. E o meu, gente, é fígado de vaca nova, com vegetal e batata. Ou seja, eu tô comendo fígado e o Ross tá comendo bife. Aquele bife do Ross ali parece que tá cru, né? Meal. So, baby, this is like a little bit uncooked? No, you're right. No, it's like... Why is so red? Por que é tão vermelho? It's just the way it is. Oh, very interesting. Ok, bon appetit, galera. Gente, eu quase tive um ataque de riso no meio do restaurante. Porque o Ross não gosta de fígado. E aí, eu dei um pedaço do meu... É fígado de vaca, né? De boi, sei lá. De bebê. E aí, a hora que ele colocou na boca, ele começou a passar mal no meio do restaurante, querendo vomitar. Mas é uma delícia, muito bom. Olá, galera. Olha só. Estamos indo para o nosso segundo dia de esqui. Já levantamos, tomamos nosso café, se arrumamos. Já estamos todo mundo equipado com roupa de esqui. Hoje eu vou conseguir pegar umas imagens bem legal, porque hoje tá sol. Então... vai dar pra mim pegar bastante coisa lá, bastante views, bastante imagens. Nossa, tá muito lindo lá fora, muito lindo, gente. Se preparem para o que vocês vão ver agora, hein? Galera, acabou o
esqui, a gente esquiou 2 dias inteirinho, que foi no sábado. Quer dizer, hoje não deu pra esquiar o dia inteiro porque acabou a energia. Então a gente esquiou somente de meio-dia até as 4 da tarde. Mas foi muito bom. Então a parte do esqui acabou, tô até com um pouquinho de marcas no rosto dos óculos. E agora a gente vai um pouquinho na cidade de North Conway. E de lá a gente vai pra casa, tomar um banho, vamos sair pra nossa última janta. Vamos dormir, amanhã cedo vamos tomar um café e já estamos retornando para casa. Um final de semana maravilhoso, um final de semana muito bom. Tipo assim, tem muita coisa legal aqui que dá para fazer mesmo com todo esse frio. Uma coisa a se pensar para as pessoas que não têm o costume de fazer, quem tá por aqui, né? E quem for vir para cá, eu acho que é algo bem diferente. Muito legal de se fazer. Mas é isso aí, gente. Um beijão e nosso esqui por hoje acabou. A gente vai dar uma caminhadinha aqui no centro de North Conway, que é a cidade onde a gente tá. É um vilarejozinho em New Hampshire. É pequenininho, mas super movimentado. Levou bastante aqui. Você vê que ainda a neve ainda não derreteu. Ali ainda tem um ombinho de neve. Cavalinho lá. Cavalinho não, o que é aquilo lá? É um, parece uma vaquinha. What is that, baby? A deer? Uh-huh. Oh, é um viadinho. Gente, olha que sobrenatural esse sol. Pôr do sol. Meu Deus, que coisa mais linda. Essa cidade, ela vive 100% do turismo. Uou. Uou, uou, uou. Gente, acabamos de entrar nessa lojinha chamada Zebes. É uma lojinha que tem um monte de tranqueiraiado, um monte de bugiganga. Olha isso aqui. Maple Jelly Beans. Isso aqui, eu não sei nem o que que é isso. What is this, baby? Ah, então, aqueles líquidos lá que a gente coloca na panqueca, tá vendo? Isso aqui é um jelly beans daquele líquido, isso aqui é tipo se fosse uma balinha. Aí tem pipoca, não sei o que que é isso aqui. Isso aqui tá parecendo ser uma balinha. Pipoca, balinha. Aqui, gente, é muito famoso aqui em cima de ser o estado que eles produzem muito esse syrup, né? Então, aqui, olha o tanto de coisa que eles fazem do syrup. Syrup, na realidade. Se chama syrup, right, babe? Uhum. Olha que engraçado. Esse aqui é o pó do syrup. Maple Pure Sugar Syrup. Olha só que legal, gente. Esse aqui é ovo em conserva. Qual que é o preço disso? $10 esses ovos em conserva. Aí tem aspargo em conserva, alho em conserva. What is this? Um monte de salsas. Muito. Tem até um senhorzinho aqui. Hello, buddy. New England specialty foods in the world.
Eu vou levar essa aqui de Maine Maple pra Bianca e tô pensando em levar essa de sal e vinagre. Salt and vinegar. Acho que vou levar essas duas. Deve ser interessante pipoca de sal e vinagre, hein? Apesar de que tem outras aqui muito... Essa aqui, gente, é aquela Buffalo Wing. Deve ser de arrepiar até o cabelo, de tão apimentada que deve de ser. Nossa, gente, dá uma olhada nesses chocolates. Caracas, negócio aqui. Essa loja é muito louca. Muito, muito louca. A gente vai nesse restaurante aqui hoje chamado White Mountain Cider. Deixa eu ver se eu consigo puxar. É um restaurante americano, mas a comida é muito chique e deliciosa. Então hoje vai ser nossa última alimentação das nossas férias. Porque é, né, de janta, porque amanhã a gente tá indo embora. É isso aí, galera. Hoje, segunda-feira, agora são 8 horas da manhã. Acabou as nossas férias, já estamos voltando para Massachusetts. Então aqui foi o nossos últimos 3 dias, a gente ficou aqui nessa cabaninha, nesse chalé. É um cabin, eu não sei como vocês dizem aí no Brasil. Essa visão linda, maravilhosa, em cima da gente, com aquela pedra gigantesca. Aqui a gente esquiou, aqui a gente foi em vários restaurantes, muito legal. Aqui a gente andou pela cidade. É, foram somente 2 dias inteiros, mas deu para fazer muita coisa mesmo. E sem contar que aqui é lindo, aqui é country, aqui é rural, é montanhoso, tem muita coisa legal para fazer aqui. Então aqui eu me despeço de vocês, gente, e agora eu estou voltando para casa. Um grande beijo, um grande abraço, espero que vocês tenham curtido a viagem. E tem mais vídeo por aí, gente. Me deixa seu comentário no final desse vídeo, me diz o que vocês acharam dessa viagem para New Hampshire. Beijo, galera!